Salve família, sou rapaziada do meu canal, salve primas, mais um videozão, sim, bora moleque! Passando aqui pra iniciar mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje a garagem tá diferente, né? Primeira vez que eu gravo com o Golf GTI aqui na minha garagem. Antes, quem ficava aqui era qual carro, nego? Fala aí. AX, mano. E é isso, tá ligado? Meu Golfão tá aqui na garagem, era um sonho que eu tinha há muito tempo. Como vocês viram aí, a gente conseguiu comprar esse carro, comprou agora há pouco. Pra quem é novo, tá chegando aqui no canal agora, já se inscreve, deixa o like e comenta, tá? Porque sai um vídeo por dia aqui no canal, cada vídeo mais louco que o outro. E eu não quero nem enrolar. Sim, rapaziada, no vídeo de hoje vamos colocar o escape no Golf GTI. Vamos deixar só o cano. Não vai ser só o escape não, tem um Doom Pipe também e o escape. Eu, sinceramente, não entendo muito de carro. Ser bem sincero com vocês, não entendo muito de carro. Mas assim que eu pensei em comprar um carro esportivo e pensei no GTI, eu pensei assim, o que é que eu podia fazer nele pra ele ficar legal, tá ligado? Ficar do meu jeito. Porque tipo, o carro é top, anda muito, é muito rápido, patina demais. Ele tá com o mapa original, não tá remapeado, tá logo, vai estar remapeando ele. Mas tipo assim, tem que ter o escape, tá ligado? O Golf GTI tem que ter o escape. Vou mostrar pra vocês aqui agora, ó, a zoada que ele tá, né, que é o escape original. Como vocês sabem, ele colocou o farolzão lá, no farol do MK7,5. Né? Ele veio com o farol tipo amarelo e tal, a gente colocou o farol da MK7 e também colocou aqui, ó, a capa do retrovisor, colocou a seta sequencial, vocês viram no outro vídeo lá, seta sequencial também no farol. E agora eu vou ligar pra vocês ver o barulho que ele tá original, tá? Porque depois a gente vai colocar o escape, no caso, vai colocar o escape agora. Vamos pra loja lá, eu já comprei o escape, deixei nessa loja pra ele poder dar um talento nele e tal, enfim. Porque já tava bom, né? Mas o cara, mano, dá pra ficar melhor, dá pra dar um polimento nele e tal, enfim. Mostrar pra vocês aqui, mano. Mostra aí, nego. E aí? Mano, o bagulho é louco, né, velho? Imagina isso com escape, mano. Ó, escuta. A turbina. Ele limita, tá ligado? Deixa eu cortar, não. Ó, a turbina. Caraca, mano. É um barulho diferenciado, velho. Mas é isso. Vamos fazer o seguinte. Vamos parar de enrolar e vamos partir pra lá agora colocar esse escape no Golf GTI. Eu acho que vai ficar muito louco. Mano, olha esse carro, velho. Nossa senhora, mano. Olha esse carro. Pelo amor de Deus. Fecha não porque a chave tá dentro. Vai que acontece alguma coisa. Vai que a gente trava e a chave fica aí. Quer dar um toque aqui assim, rapaziada? Deixa eu ver se vai. Vou virar a chave aqui. Dá um toquezinho. A gente percebe que as coisas aleatórias. Por quê? Tem dia que a gente tá aqui, ó. Vamos botar só o cano na Tiger. Isso, e isso. E hoje? Vamos botar só o cano no Golf. Tá cá, bichinho. Mano, o cara anda assim, ó. Fica chave demais. Beleza, rapaziada. Sem enrolação, trava essa porta. Fechar, a gente tem a chave lá dentro. É isso aí. Então é isso, rapaziada. Vamos lá, vamos colocar agora o escape no Golf. Vamos ver como é que vai ficar, tá ligado? O barulho, enfim, vai ficar muito top. Eu sei que vai. Vamos partir pra lá agora. E deixa o like no vídeo. Vamos pra lá agora em 3, 2, 1. Seguinte, já estamos aqui quase chegando no local. É nesse local aqui, ó. Mostra pra vocês verem aí. Tá com o escape original, né? Lá a gente vai colocar o Doom Pipe e o escape também. Se eu acelerar aqui, deixa eu ver se eu consigo. Vocês vão ver que tipo, tá original, tá ligado? Não tem o... É isso, tá ligado? Não tem muito o que fazer. É o escape original, o turbo dele dá pra dar pra escutar, né, nego? A gente consegue escutar, tá ligado? Até gravei um videozinho pro history, que deu pra escutar o barulho do turbo. Só que não é a mesma coisa, o escape querendo não é um escape, né, mano? Vai estralar. Agora eu acho que só não vai dar aqueles pipoco, porque o carro não é remapeado. Tá ligado? Não que eu saiba, né? Se for, melhor ainda. Vai dar uma diferença, né? Já vai dar uma diferença enorme, mano. Porque, tipo, vai dar o estralo nas marchas. Ele não vai dar o pipoco aqui. Pá, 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 tá ligado? Como é? Como é? Pá, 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 pá. Mas já vai dar a passada de marcha, vai dar o estralo. Até porque ele com escape original, quem tá de fora escuta o estralo. Pouquinho, mas escuta. Então, o Henrique escutou, não acreditei. Quando eu fui ver o vídeo que o Henrique gravou, realmente deu pra escutar o estralo na passada de marcha. Agora ele não vai fazer o pipoco, claro. Só quando a gente remapear ele. É isso, mano. Vamos lá. Vamos colocar esse escape. Vamos ver como é que o carro vai ficar. Já aí na frente já, ó. Já estamos chegando lá. A oficina do cara é brava, mano. A gente foi lá levar o escape ontem e viu que... O que, né? Onde, mano? Olha ali, meu amigo. Isso é um paizinho ali, ó. Tô vendo. Opa. Deixa eu botar o chapéu aqui pra disfarçar. Faz de conta que é o chapéu só. É um modelo novo, pô. É um modelo novo de chapéu. Chapéu cameraman.
Opa, amigo. Meu amigo, não passa a minha frente aqui, não. Cadê pra gente passar direto? Já ali, já, rapaziada. A gente foi levar lá o escape ontem, né? Que ele pediu pra deixar lá. Daí deu pra ver que a oficina do cara é brava, mano. Só tinha uma Porsche lá, pô. Tinha uma Porsche ontem, rapaziada. Caraca, nem vai deixar esse carro, hein? Vou deixar aqui, vou deixar aqui. É, só por enquanto. Vou ver colocar o carro pra dentro mesmo, tá ligado? Olha lá, a Porsche lá em cima. Caraca, olha a Porsche. Caraca, viado. Não vou subir na calçada não, viado. Tem doido aí. O perpetrando tá lá. Só me esperando ali. Aqui assim? Pode? Demorou, demorou. Beleza. Eu vou te abandonar aqui agora. Por quê? Eu quero olhar aquela porta ali. Tamo aí, junto, como meu irmão. Tá? Tranquilo, graças a Deus. É o que é o brabo, rapaziada. Olha o carro. Mano, lá de fora, aqui, lá de fora eu já vi aquela besteirinha ali, ó. E tinha um azul que eu não vi ontem. Tem um azul, terminando azul ontem. Essa aí a gente tá finalizando. Pode gravar, né? Pode. Essa aí é o quê? É pro escape. É uma... É, na verdade é o Dom Pai. Ah, o Dom Pai. Nossa senhora, meu. Chega aqui, eu paro, velho. Olha isso aqui. Só o Dom Pai, vê isso aqui. Só o Dom Pai, vê isso aí. Caraca, mano. Praticamente é mais da metade do escape dela. Cara, mano. Tu é servo, velho. Tá no céu, ó, dá uma olhadinha lá. Pode? Mostra pra gente aqui. Eu só vi uma versão na vitrine ali, uma viagem que vai passar. Você vem aqui. Aham. Pega todo. Esse é o escape. Não, esse aqui é o Dom Pipe. Ah, porque o motor é atrás, né? É, exatamente. Ah, sim. Aí ele pega aqui e já dá a volta inteira no motor mesmo do carro, que é o motor, tá? Caraca. Aí vai pra um lado do escape. Pega aqui, está aqui, tá escuro. Pronto, aí vai pra isso. Aí pega toda essa região aqui. Aham. Aí vai pra um lado e pro outro. E engraçado é que ela, tipo, é dois escapes, mas sai um só, né? Isso, porque basicamente é o seguinte, esse lado de cá é o escape original dela, né? Sim. E esse de cá é valvulado, né? Então, no modo esporte, ele abre esse lado de cá como se fosse direto. Entendi. Entendeu? Entendi. Aí já dá um ronco a mais. É como se fosse um difusor original do carro. Entendeu? Entendi. Olha a grossura do pneu do carro, mano. É outro mapa aqui, né? Ó, tem um carro. Aquele ali já colocou pra esse carro. Deixa aqui, ó, pra esse mano do céu. Era segredo, já revelei, agora já era. Enfim, rapaz, eu tive aqui, né? Eu deixei com o Bruno no escape, porque ele falou que ia dar um talento nele e tal, a mais. Esse aqui, Bruno? É isso aqui. É esse aqui, né? Rapaziada, esse aqui é o escape do Golfo. Não é igual da Porsche não, mas é top também. Quatro polegadas. Mano, você tirou onda, viu, professor? Melhorou bastante, melhorou. Bastante mesmo. Melhorou bastante. Ó, oh, parece que tu cromou o negócio, velho. Foi, melhorou muito. Deu pra, ter aquelas manchas que tá. Sim. A sola também não foi de mexer, não foi? Deu uma melhorada boa. Melhorou bastante, velho. O downpipe tá fácil? O downpipe tá aqui. Aqui. O downpipe não conseguiu me mexer muito, por quê? Ah. Porque o downpipe ele já foi utilizado. E como ele pega muita temperatura ali na saída da turbina, ele já teve um polimento pra tirar aquele. Ou a cor mais escura que ele pega com o tempo, né? Sim. Mas tá tranquilo, né? Tá tranquilo. O uso dele tá perfeito. Top. Vamos dizer assim que o inox, mas tá tudo filé, as soldas dele também, eu verifiquei todas elas pra ver se tinha algum vazamento ou alguma coisa que pudesse romper, não. Tá perfeito, filé, né? Perfeito. Pronto, o flexível dele tá muito bom. Não tem, aqui é se montar e não tem aperreio, não. Beleza, valeu, mano. Você é louco. Oi. Cadê essa besteira aí? Caraca, aqui é mexido, né? É um projetinho legal, aí é... Você tá entendendo, velho? Esse aqui cabe no Gol? Cabe. Dando um jeitinho, tudo cabe. Aí é um projetinho bom. Fluxo cruzado, turbininha, escape full, coletor de admissão feito também, intercooler, forjado de baixo até tudo você imaginar, cabeção preparado. Gasta uma graninha. Eu tenho curiosidade, mais ou menos, esse é o valor. O cliente falou que, em média, ele vem gastando aqui o valor de 3 delas. 3 delas? 3 vezes o valor do carro. Vamos botar aí que o valor desse carro seja uns 12 mil, 14 mil aí. Ó, 3 delas, mano. Você tem lá, vai, uns 40 contas. Ele me falou que ele, pra fazer esse motor aí, ele já vem gastando isso. Mano, não é comigo, gosta, né? Não foi comigo. Eu fiquei responsável só pela parte de pressurização. Entendi. Muito top, mano. É isso, rapaziada. Vamos só aguardar aqui. Vamos esfriar agora pra gente começar a brincar. Esfriar, que a gente veio de longe, né? Assim que esfriar, vocês vão ver. Vocês viram a diferença, né? Do escape original. E assim que a gente colocar, vocês vão ver aí o projeto.
nunca escutei, eu nunca cheguei tão perto de uma Porsche dessa. Nunca cheguei. Primeira vez que eu chego tão perto de uma Porsche dessa. Até pelo amor de Deus, velho. Vai meio do faralho dos carros pegar na minha canela e querer que eu pague dos carros. Mas é sério, nunca cheguei, não é zoando, nunca cheguei perto de um carro desse, mano. Cheguei num carro assim, muito top, tá ligado? É a pessoa ver assim, como é o negócio, tá ligado? Ver por foto, ver por vídeo, totalmente diferente do que ver pessoalmente. Vocês estão vendo aqui por vídeo. Só que tipo, eu cheguei perto do negócio, cara, como assim, mano? Mas um dia, eu digo a vocês, hein, quem sabe aí ano que vem a gente lança um negócio desse, mano. Um negócio desse, mano. Mano, louca. Mano, ó, quem tá na frente, sai da frente. Muito top, mano, muito top. E ver pessoalmente é totalmente diferente de ver por foto e por vídeo. É linda, né, velho? Obrigado, é totalmente diferente, mano. Muito louco. Ó, isso aqui. Caraca. Vamos lá, vai começar agora. Vai esfriar mais um pouquinho o carro, né? Porque a gente ligou o carro aqui agora. Vai esfriar pra começar a colocar. Como eu falei pra vocês, vamos colocar o downpipe, tá? E o escape. Vai ficar barulho, mano. Eu tô ansioso, tá ligado? A Porsche é legal, mas eu ainda prefiro o Golf, porque é meu. Terminou agora de colocar o escape. Ficou. No caso, eu nem escutei o barulho ainda, tá? Mas tá. Estética. Mano, só a estética, mano, já muda uma coisa que a gente não. Querendo ou não, tipo, é maior, né? A boca e tal. Sai aquele bojo todo daqui, ó. E um bojo aqui assim, ó. Nossa, mais bonito, mano. Fica aí quando ligar. Olha lá, esse aqui é o escape original dele. Eu servi no take aí que a gente fez. Olha a diferença da boca, tá ligado? Aqui é o. O nome aqui que eu esqueci? O nome. Abafador original do carro, tá aqui. E tirou, colocou o sol cano, rapaziada. Ficou desse jeitão aqui, ó. Tô louco pra ouvir o barulho, né, do carro, como é que ficou. Colocou o downpipe também lá na frente. Não dava muito tudo, não gravei muita coisa pra vocês ali. Mas aqui é isso, mano. Os donos de loja de Recife tem que entender que a gente não gosta de nada original, entendeu? E começa a vir os carros assim, hein, pô. Coisa linda, velho. Não é, mano. Esse aqui, rapaziada, você tá louco. Ó. Muito top. Vamos lá, vamos descer ele pra gente ouvir o barulho. Chegou a hora, hein? Chegou a hora de ouvir o barulho. Vamos ver ligar pra gente lá. Ansiedade da moléstia. Ansiedade, viu? Meu Deus, a ansiedade. Espera aí tanto com esse momento. Desde que eu comprei esse carro. Tá bom, espera aí. Olha o tamanho dessa ponteira, mano. Olha o tamanho dessas ponteiras, rapaziada. Olha isso aqui. Demorou.
Não me dá pressa não, só esperei 50 dias. Nem troquei as películas ainda, rapaziada. Eu vou trocar, ó. Essa película aqui é a original do carro. E eu vou trocar essas películas, né? Tu liga ele e dá um toque pra baixo no câmbio que ele entra no modo esporte. Tu liga ele. Vê lá, vê se tá D ou S, tá? Liga ele. Aí bota ele pra baixo, um D. Dá um toque pra baixo agora. Acho que entrou. Já vemos algo diferente, né? Colocamos escape, rapaziada, escape do pipe. Não tem quem não olhe agora. Ferrou. Não tem quem não olhe, mano. Tá muito top. Se é pra chamar atenção, é chão, pô. Vou pegar pra cá. Tá muito top, mano. É imoral. Mano, muito foda, velho. Muito louco. Agora reduzida. Radar semafórica à frente. Toma aqui o radar. Mano, que estralo louco, velho. Imagina quando a gente jogar o remap. O remap ele dá o pipoco, rapaziada. O carro não tá com pipoco ainda. Imagina quando pegar ali agora o viaduto ali, o túnel. que louco, velho. Muito louco o radar de 50 aqui. E aí? Caraca, não, mano. Muito louco. Muito louco, rapaz. Deu pra você ter uma. Não, eu vou voltar na contramão. Mano, ficou muito foda. Sonho, velho. Sonho realizado. Golfão. É, dá pra escutar o turbo dele, tá ligado? Pode ou não pode entrar aqui à direita? Pode, né? Pode, né? Caraca, mano, que massa, velho. Tô apaixonado. Pra quem não sabe aí, rapaziada, a gente só veio pra pegar esse... Não, a gente saiu de lá do brother lá do Bruno. A gente fez um retorno do caramba, entrou no shopping, todo mundo olhando, só pra gravar essa cena do túnel pra vocês. Eu tô pegando costume ainda, tá, rapaziada? Eu tô com a mão gelada aqui. Ansiedade, eu acho, imagina, né, mano? Imagina. É. A gente fez um retorno do caramba. Tipo, rodou mais uma hora, mano. Pô, pra poder só pra ir vir nesse túnel aqui pra gravar esse vídeo pra você, essa cena, tá ligado? Então já fortalece, deixa o like aí, deixa um comentário. Tô muito feliz, você não imagina o quanto, mano.
Tô muito feliz, sonho realizado agora, o Golfão com escape, colocamos o farol que a gente, eu não tava muito satisfeito. Pega meu chapéu, nego. Tô muito feliz, mano, tô quase chorando aqui, sério. Pode parecer besteira pra alguns, mas pra mim não é, rapaziada. Pra mim não é, tá ligado? É sonho realizado. Tô pegando um costume ainda, tá? Andei daqui pra ali, só. Opa. Tem outro túnel, não sabia! E a gente rodeou tudo pra ir naquele. É bom que a gente passe em dois. Gostei. E a gente vai ficar o dia todo aqui, né, rodeando. Lá eu fui de segunda, vou de primeira agora. Segurar um pouquinho. Fiscalização. Eu levei uma multa por aqui. Mano do céu, eu não tô aguentando isso não, velho. Perfeito, velho. Perfeito, geral, em choque. Eu vou rodando. Imagina ficar assim o tempo todo. Eu queria mandar de 50, busão. O busão freou bem em cima. Ele passou sozinho, tá ligado? Muito massa. Ah, cara, que massa, mano. Você é louco. Felicidade a mil, você não imagina o quanto. Isso aqui era um sonho que eu, tipo, jurava que tava muito distante. Foi distante, não foi perto, não foi nada rápido. Mas quando é da vontade de Deus, tem que ser, rapaziada. Eu fui financiar um Golf TSI há 2 anos atrás, não foi aprovado, eu desisti. Deus pegou, me abençoou aí 2 anos depois com esse GTI aqui, tá ligado? É isso, não é um carro zero, é um carro semi-novo. Né? Mas é meu, mano. Tá quitado, é meu. E é isso, tô muito feliz, rapaziada. Você é louco, ó. Reduzido do bagulho. Porque tá no modo S. Se eu botar pra trás aqui, ó, entra no modo D, tá ligado? Tô me acostumando, aos poucos tô me acostumando com o carro, tá ligado? Mas é isso, rapaziada. Deixa o likeão aí. Quem é novo, se inscreve, porque sai um vídeo por aqui no canal. Cada vídeo mais louco, cada vídeo mais diferente que o outro. Tô muito feliz pra ver os próximos vídeos. Deixa nos comentários aqui qual vídeo vocês querem, tá? No próximo com o GTI. Tô me acostumando, gravando aqui com a. Com bagulho na cabeça, né, nego? Me acostumando, rapaziada. Tô muito feliz. Acho que vocês estão percebendo aí, né? Deixa eu tirar a câmera aqui. E é isso, mano. Tô um cansadaço, porque a gente foi pra lá um pouco mais cedo. Demora um pouquinho, porque tem solda pra fazer essas coisas. Mas é isso, rapaziada. Deixa o likeão aqui. Tô muito satisfeito. Agradecer o Bruno lá. Vou até deixar o Instagram dele aqui na descrição pra quem quiser fazer algum tipo de serviço, né, nego? Vou deixar o contato dele. Porque o cara tira onda, tá ligado? Isso que você fala aí é muito importante, tipo, de sonho, né, mano? Porque, tipo. Às vezes algo dá errado na vida da gente, a gente reclama, a gente... Reclama. Mas, e tipo, há 2 anos atrás você acha que eu reclamei porque foi negado? Eu falei, não é agora. Não é o momento, tá ligado? Era um TSI que, querendo ou não, um pouco inferior a esse, do GTI, tá ligado? Tudo é um processo. Deus me preparou pra agora estar com o GTI. É tudo na vontade de Deus, tá ligado? Então é isso, rapaziada. Deixa o likeão aqui, tá? Deixa um comentário. Vamos bater aqui 50 mil likes. Estou com cara de cansado, eu acho. Porque a gente nem almoçou. A gente tá indo pra casa pra almoçar agora. Então é isso. Deixa o likeão, deixa o comentário, se inscreve. Vamos bater aqui 50 mil likes se vocês conseguem. Comenta aqui qual tipo de vídeo vocês querem que a gente traga aqui no canal com o Golf, tá? Se vocês gostarem, né? Tô apaixonado por esse carro. Um carro totalmente diferente de tudo que eu já tive, tá ligado? É outro naipe, tá ligado? É outra fita, como dizem, né? Segue meu Instagram, tá aparecendo na tela, só que eu mais utilizo. E é isso, eu vou ficando por aqui. Lucas, meu vlog assim, Pernambuco, tamo junto. Foi, meu Horaz. Falou, valeu, fui!